E fala galerinha do canal, aqui quem fala é o Limão King. Hoje eu tô trazendo um vídeo aqui pra vocês aí. Reagindo ao melhor jogador de Anelides. Anelides. Nós vamos ver o Anelides Guerra de Vermes Grande Kills, que é esse aqui. Um dos vídeos que eu mais gostei mesmo, desse aqui mesmo. Todos eles são legais, mas nesse vídeo aqui dele ele imitou muito. Muita mitada nesse vídeo aqui de míssil, rifle. Já bora tá entrando aqui, gente, no vídeo dele. Se preocupe que a internet aqui de casa é ruim. Bugou. Vou começar por esse aqui, gente. Que é esse vídeo que eu já falei aqui. E vai ser um vídeo de 1000 QI dele, né? Vou começar aqui. Olha só, mano. Nossa! Não, peraí. Calma aí. Que bala foi essa? Ah, poxa. Não, melhor jogador mesmo. Misericórdia, aí é o melhor jogador. Não, olha isso. Ó. Tá aí. Ó, o cara vem de lança. Olha isso, ó. Não. Essa parte que eu mais gostei, ó. Toma. Não vou uma, ó. Olha. Nossa. Nossa, mano. Toma. Nossa, nossa, mano, levou os dois de míssil. Ó, levou o outro. Nossa, simplesmente assim, 1000 QI. Ele é muito pró demais. Melhor jogador de Anelides. Na minha opinião, ele é o melhor jogador de Anelides. Em opinião das pessoas, pode ser outros, né? Mas misericórdia, ele joga muito. Então, gente, vou jogando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal, né? Ativa a notificação. O link dele vai estar aqui nos comentários aí. Passa no canal dele, se inscreve. Ele bate a meia. Ele. Abate a meta de. Tá inscrito aí. Vamos fazer ele bater 700. É isso, gente. Estive jogando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E fui.